Boa tarde, senhoras e senhores deputados, servidores, assessores, público presente, querida amiga Marta Rocha, deputado Luiz Paulo, Anderson, Gualberto, Jari, Mink, Dionísio, Renato Machado. Está reaberta a sessão. Anuncio, em tramitação ordinária, em segunda discussão. Projeto de Lei nº 959/2023 de autoria da deputada Verônica Lima, que altera a Lei 5.645 de 6 de Janeiro de 2010 para incluir no calendário oficial do Estado do Rio de Janeiro o Dia Estadual da Mulher Roqueira Rita Lee, a ser comemorado no dia 31 de dezembro. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai a autógrafo. Deputado Carlos Mink, por favor. Eu pedi para a declaração, para dar tempo da intrépida Verônica chegar aqui Obrigado, para falar do seu projeto. É para dizer, presidente, que todos nós, na minha geração, sou mais coroa aqui, acompanhamos o itinerário da Rita Lee. Né? Além de ser uma grande compositora, uma grande cantora, intérprete, ela desafiou vários tabus, né? levantou a questão uh, da mulher, da irreverência, da hipocrisia. E nos encantou a todos. Foi uma perda terrível. A gente leu o, o primeiro livro da autobiografia dela, o segundo, e é algo muito marcante. Né? E é importante, sim. Tem um dia estadual, deputada Verônica, está aqui do meu lado. Estávamos ontem juntos naquela... Aliás, que lindo ontem, aquela noite da entrega do prêmio Eloneida Studart no plenário da nossa antiga Lerd. Vossa Excelência está tá de parabéns, nós todos gostamos tanto. E hoje aqui, na sequência do Eloneida Studart, Rita Lee. Já falei da Rita Ali, Vossa Excelência agora vai falar mais ainda, que eu sei que, além de tudo, és uma fã inveterada da nossa eco-roqueira. Sabe que a Rita Ali fez um, um livro, ela tinha livro para crianças. Um dos livros dela sobre ecologia, eu e o Gabeira somos personagens. Então, além de fã, tem essa linha infantil dela, que ela gostava também da ecologia. Primeiro, agradecer ao deputado Mink, que estava aqui fazendo uma declaração de voto enquanto eu estava me deslocando. Primeiro, agradecer ao conjunto das comissões por onde tramitou esse projeto. Acho muito adequado a gente colocar no calendário do Estado do Rio de Janeiro o Dia das Mulheres Roqueiras. Muito importante porque nós mulheres. No, no debate geral da sociedade brasileira, na maioria das vezes, a gente não conseguiu construir tanta visibilidade. E não era tão comum que mulheres fossem roqueiras na década de 60. Rita Lee foi uma precursora, uma mulher que demonstrou para todas as mulheres que elas podiam se inserir em todos os gêneros musicais, inclusive no rock and roll. A postura da Rita Lee, a postura... Não só como artista, mas como figura, foi certamente um farol para muitas mulheres da sua geração e pós-geração. Então é muito adequado a gente colocar no calendário estadual do Rio de Janeiro o Dia das Mulheres Roqueiras, a homenagem a esse ícone da música, do rock nacional, que é a Rita Lee. Então, quero agradecer a todos os colegas por onde tramitou esse projeto de lei que agora passa a constar no calendário oficial do Estado do Rio de Janeiro, o Dia das Mulheres Roqueiras. O dia vai se chamar agora Rita Ali. Por último, queria também dividir com os colegas: na noite de ontem, a Comissão de Cultura da Assembleia Legislativa, senhor presidente, promoveu o maior evento. Até hoje, realizado pela Assembleia Legislativa, com a entrega do diploma Eloneida Studart. A Eloneida, que foi uma parlamentar ícone aqui da casa, seis mandatos, teatróloga, escritora, defensora do direito das mulheres, que virou o um nome de uma importante honraria para os fazedores de cultura do Estado do Rio de Janeiro. Importante a gente dizer. Que nós recebemos um número recorde de inscrições para o prêmio Eloneida Studart, o que prova a capacidade de mobilização da Comissão de Cultura da LERJ. Então, ontem, nós entregamos para 109 fazedores de cultura de todo o estado do Rio de Janeiro. O Palácio Tiradentes estava lotado, mais de 700 pessoas. A deputada Dani Balbi, a deputada Dani Monteiro, o deputado Carlos Mink e eu, como presidente da casa, fizemos a entrega das honrarias na noite de ontem. E foi um momento de celebrar a cultura não é, e a cidadania plena de todas as pessoas. De todo o território do Estado do Rio de Janeiro. Então, eu quero de novo agradecer aqui à mesa diretora a oportunidade que nós tivemos na noite de ontem de celebrar os fazedores de cultura de todo o Estado do Rio de Janeiro. Obrigado pela aprovação do projeto e também celebrar e dividir com Vossas Excelências o êxito da realização da Comissão de Cultura na noite de ontem. Muito obrigado, deputada Verônica. Registrar aqui é o voto contrário, deputado Márcio Gualberto. Anuncio o projeto de lei número 1066/2023 de autoria dos deputados Samuel Malafaia, Rosenberg Reis, Fábio Silva, Otônio de Paula Pai e Daniel Librelon, que altera a lei número 5645 de 6 de janeiro de 2010, incluindo no calendário oficial do Estado do Rio de Janeiro o dia estadual da Sociedade Bíblica do Brasil. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação. Senhores que a permaneçam com estão, aprovado, vai a autógrafo. Anuncio, em primeira discussão, projeto de lei 1888, de 2020, de autoria do deputado Rodrigo Bacelar, que dispõe sobre a disponibilização de soro anti, antiofídico e demais imunolo, imunobiológicos em todas as unidades de saúde dotadas. De infraestrutura estadual e dá outras providências. Pareceres das comissões Constituição e Justiça pela constitucionalidade de saúde, favorável de orçamento, finanças, fiscalização financeira e controle, favorável. Relatores: deputados Márcio Pacheco, Tand Vieira e Carlos Macedo. Em discussão, não havendo quem queira discutir, a presente proposta recebeu seis emendas e retorna às comissões. Técnicas. De deputado Queria pedir... do... Brazão. Queria pedir com autoria, tá? Seu projeto, tá? Claro. Muito obrigado claro. Seja bem-vindo. Anuncio o projeto de lei número 5.149, 2021, de autoria do deputado Dionísio Lins, que considera patrimônio imaterial do estado do Rio de Janeiro para fins de preservação cultural o Grêmio Recreativo Escola de Samba Acadêmicos de Vigário Geral. Pareceres das comissões Constituição e Justiça pela Constitucionalidade, de Cultura, favorável com emendas, e de Assuntos Municipais de Desenvolvimento Regional, favorável. Relatores, deputados Marcos Miller, Franciane Mota e Pedro Ricardo. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, as emendas da Comissão de Cultura. Senhores que a própria permaneçam como estão, aprovado. Em votação, o projeto assim emendado. Senhores que a própria permaneçam como estão. Aprovado. Vai a redação do vencido para a segunda discussão. Anuncie o projeto de lei número 141 de 2023, de autoria do deputado Márcio Canela, que altera a lei número 8680, de 23 de dezembro de 19 e a lei 5645 de 6 de janeiro de 2010 para instituir no calendário oficial do estado do Rio de Janeiro a campanha idoso não é descartável, na forma que menciona. Pareceres das comissões Constituição e Justiça pela Juridicidade e de Assuntos da Criança, do Adolescente e do Idoso favorável. Relatores deputados Verônica Lima e Munir Neto. Em discussão. Discutir, para senhor. discutir deputado Luiz Paulo, por favor. Senhor presidente, é que o deputado, o deputado Canela acabou de adentrar o plenário de colete e gravata. É hoje o deputado mais elegante da casa. E eu queria aqui agradecer ao deputado Canela, porque seguramente ele se inspirou Viu, deputado Canela? Dá atenção aqui ao locutor e não ao José Vergue que é seu amigo de uma vida toda. O senhor se esperou talvez, na minha figura e da figura do deputado Carlos Mink, ao produzir esse projeto: que idoso não é descartável. O senhor quis, quis lembrar a alguns que idoso não é descartável. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado Luiz. Não havendo mais quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, Senhores que Capró permaneçam como estão, aprovado em primeira e retorna em segunda. Anuncio, projeto de lei número 917-2023, de autoria do deputado Andrezinho Siciliano, que altera o anexo da lei 5.645, de 6 de janeiro de 2010, incluindo no calendário oficial do Estado do Rio de Janeiro, o dia estadual do sociólogo e da socióloga parecer da comissão de constituição e justiça pela juridicidade com emenda relatora deputada verônica lima em discussão não havendo quem queira discutir encerrada a discussão em votação a emenda da comissão de constituição e justiça senhores que a própria como estão aprovado em votação o projeto assim emendado senhores que a própria como estão Aprovado, vai a redação do vencido para a segunda discussão. Anuncio, em discussão única, projeto de resolução número 28 de 2023, de autoria da deputada Dani Balbi, que concede o prêmio Dandara à ilustríssima cantora Preta Maria Gadelha Gil Moreira de Godói. Parecer da Comissão de Normas Internas e Proposições Externas, favorável. Relator, deputado Fred Pacheco. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado vai a promulgação. Boa tarde, senhor presidente. Deputado Ander. encaminhar o voto contrário pela bancada do PL, por gentileza. Muito obrigado. Declaração de voto, senhor presidente. Um minuto. Voto contrário. Conseguirá meu voto contrário, presidente? Tá. obel Anderson, Índia, Gualberto, Dino, deputada Dani, por favor, para de declaração de voto. Queria tá agradecer aos... Claro, Deputado Samuel. E aos deputados dessa Obrigado, casa, tá claro. pela deferência que concedem hoje, a Preta Gil. A Preta Gil se notabilizou não apenas por ser uma cantora, talvez todos a conheçam pela obra fonográfica dela, pela sua discografia, mas ela também tem entregado grandes contribuições para o debate público em defesa das mulheres de forma geral e, especialmente, da diversidade do ser mulher. Uma mulher negra uma mulher que foi vítima de racismo, que ainda é vítima de racismo, de todas as formas de opressão, e é uma mulher que no debate público tem enfrentado com altivez todas as formas de misoginia, machismo e todas as tentativas de silenciamento que as mulheres sofrem. No campo da cultura, tem se destacado por ser uma das vozes mais contundentes em defesa da popularização e do enegrecimento da cultura. Preta Gil teve a sua vida devassada também por um fenômeno que nós, todas e todos, que atuamos na esfera pública e que nos colocamos enquanto figura pública, sofremos ou estamos em vias de sofrer, que é o assassinato de reputação através da produção de notícias falsas e especulação em relação à nossa vida pública. E essa mulher se manteve ativa e altiva, enfrentando o senhor deputado senhores deputados e senhor presidente, um dos momentos mais difíceis da sua vida, que é a luta contra o câncer. E, neste momento, ela não deixou silenciarem a sua voz, mais uma vez, em defesa de uma cultura diversa, popular, enegrecida, em que todas as vozes estejam incluídas. Vozes, sobretudo, de mulheres, mulheres que vêm da periferia, vozes de mulheres negras, é uma defesa contundente da comunidade LGBTQIA+, uma defesa da democracia, então, essa casa acerta e acerta muito em conceder a Preta Gil, uma das grandes honrarias que o poder legislativo pode conceder. A alguém que, para além de tudo isso, contribui muito, muito fortemente para a cultura fluminense e que marcou uma geração de jovens que se empoderaram, que começaram a ter autoestima, que começaram a perceber os seus corpos como corpos amáveis, como corpos que não merecem qualquer tipo de reprimenda. Por conta da sua voz e por conta da sua atuação enquanto figura pública. Parabéns, Pretagil, estamos contigo. Sabemos que a sua vida é longa, que a sua entrega para esse debate público que visa a inclusão de segmentos historicamente marginalizados é poderoso e sabemos que te encontraremos com muitos anos de vida e com muita força. Obrigada por tudo. Deputado Luiz Paulo, por favor. Senhor presidente. Estou declarando o meu voto favorável à nossa medalha, ao nosso prêmio Dandara, à Preta Gil, senhora Ga Maria Gadelha Gil Moreira de Godói, pela qualidade artística que tem, pela sua resistência, pelo DNA que carrega, pela sua ancestralidade. Todos os méritos possíveis a Preta Gil. E parabéns à autora, deputada Dani Balbi, de conceder a medalha da Andária. E, de antemão, senhor presidente, faz necessário, quando a gente vota sobre um prêmio, sobre uma medalha, sobre qualquer outra condecoração, que a gente verifique né, no nosso voto, seja favorável ou contrário, o mérito de quem está recebendo. E eu acho que a trajetória da Preta Gil só merece, sob todos os as aspectos, aplausos. Por isso, não tivemos dúvidas em votar favorável ao prêmio Dandara a Preta Gil. Obrigado, senhor presidente. Obrigada, deputado Escobar, deputada Renata, por favor. Senhor presidente, senhoras deputadas, senhores deputados, também quero aqui declarar o meu voto favorável ao prêmio Dandara para Preta Gil, uma mulher que constrói a partir da sua voz, mas não só isso, a partir da sua criatividade, ao respeito às mulheres pretas, ao respeito à classe artística, à cultura do nosso país. Então Preta Gil merece sim essa comenda do prêmio Dandara. E também precisamos lembrar que no, é, no último dia 7 foi o aniversário é, da Preta Gil. E nesse sentido, nem seu aniversário, ela pôde estar no palco do Criança Esperança, acompanhada do sexteto de cordas da orquestra Maré do Amanhã. E ela cantou uma música em homenagem a, a Gal Costa, que falava de meninos e também falava de mulheres, de mulheres voando como pássaros. E aí é importante dizer é, o quanto que marca, e li naquele momento, em especial no Criança Esperança, quando a preta Gil, que venceu recentemente o câncer, trazendo com tanta força, com tanta ternura. A homenagem a mulheres, meninos, a homenagem a Gal Costa, e acompanhada da orquestra Maré do Amanhã. Então, foi uma apresentação que muito me emocionou e que demonstrou o compromisso da Preta Gil, de novo, com os debates tão essenciais. Opa, e numa noite, senhor presidente, muito é, lamentável nessa noite, que a gente teve ali toda uma situação. De várias manifestações. Enquanto a gente se emocionava com a Preta Gil, acompanhada da orquestra Maré do Amanhã, a gente também se chateava e se indignava com as imagens que chegavam da repressão à manifestação que teve na cidade de Deus diante do assassinato de Tiago Menezes, de 13 anos de idade. Então, uma criança, senhor presidente, foi assassinada numa ação policial com cinco tiros. Não é possível que a gente ache isso natural. Não é possível que não tenhamos do governador Cláudio Castro uma palavra que sequer que se de solidariedade a essas famílias. Isso é desumano, isso é cruel. Mas a gente sempre lembrar a importância daqueles e daquelas que se comprometem com a vida, com a vida das crianças, com a vida das mulheres, como o Preta Gil se compromete. Então, deixar aqui também a nossa indignação diante da crueldade, da desumanidade do governador Cláudio Castro, que não teve sequer o pingo de humanidade em pensar com a família do Tiago Menezes. De 13 anos morto numa ação policial na Cidade de Deus, uma palavra de, de carinho e de acalento. Então, é o braço armado do Estado inviabilizando a vida de crianças dentro da favela e da periferia, crianças pretas, crianças pobres. Então, é, Preta Ju, Gil, que nunca abriu mão de se comprometer com esses debates, merece essa homenagem, mas eu não poderia dizer que, naquele mesmo momento que me, me emocionava. Com o Preta Gil, também me indignava diante da repressão, a truculência, a violência, a covardia com que o braço armado do Estado reprimiu uma manifestação em com pedido de justiça para Tiago Menezes, de 13 anos. E aqui faço mais uma cobrança ao governador Cláudio Castro: a Lei Ágata, que nós é, apresentamos nessa casa, que foi aprovada e sancionada pelo próprio governo, está deixando de ser cumprida. E no caso do assassinato de Tiago Menezes, que tem 13 anos, ele se enquadra exatamente na lei Ágata para a investigação célere e prioritária de todos os órgãos, inclusive do Ministério Público, que tem a obrigação constitucional de exercer a ah, o controle externo da atividade policial. Então, nesse sentido, a gente quer investigação, a gente quer reparação, a gente quer responsabilização diante do mais, de mais um assassinato de uma criança preta, pobre e favelada de 13 anos, como Thiago Menezes. E aqui reforço aí a minha solidariedade aos familiares de Tiago e amigos, e meu abraço àqueles e aquelas que vivem na Cidade de Deus. Obrigada, presidente. Deputado Carlos Mink. Presidente, venho a esse microfone de apartes para declarar que votei sim ao projeto de resolução 28 de 2023 da nossa companheira deputada Dani Balbi. Um projeto que concede o prêmio da Andara à nossa cantora Preta Gil. Eu quero dizer que eu conheço a Preta Gil há muito tempo. Aliás, eu sou companheiro do Gilberto Gil há muito, muito tempo. Deputada Marta Rocha, eu não sei se seria comentar consigo em 1988, na época do PV, eu fui para Salvador com cirquiz e Lucélia Santos, fazemos a campanha do Gilberto Gil para vereador da cidade de Salvador. Nessa época eu acho que vossa excelência nem era nascida ainda. Nem era nascida. Então, eu conheço a Preta Gil e admiro ela desde a mais tenra idade. Ela merece esse essa medalha Prêmio da Andara. Aliás, ontem a deputada é, Verônica Lima já falou, mas agora vejo aqui a presença da Dani Monteiro, minha companheira Dani Monteiro, e a Dani Balbi. Que as duas estavam conosco, junto com a Verônica. Deputada Marta, o, o antigo nosso Palácio Tiradentes, eu fiquei emocionado, porque aquilo é tão bonito, a saudade, né? aquilo transpira história, além da beleza daqueles daqueles afrescos. E tava lotado, tinham 600 pessoas. E foi celebrada a cultura a volta da cultura. A importância da cultura na resistência cultural, na construção da democracia plena. Eu falei ontem que uma sociedade não é feita de celulares e de prédios. A identidade cultural é dada por esses produtores de arte, por esses que, nas mais diversas áreas cinema, teatro, artes plásticas, literatura produzem. Abrem as portas e janelas para a juventude mostrar o seu valor. E aí, deputada Renata, Renata, também me emocionei ouvindo Vossa Excelência descrever a questão do Tiago, que nos partiu o coração de todos nós. Eu falava agora mesmo com a deputada Marina do MST, mostrando que eu postei uma foto que Vossa Excelência com certeza viu, de seis crianças muito novinhas, chorando. No dia do enterro do Tiago. E a Marina me disse que ela também tinha postado isso, porque é de partir o coração, é de se perguntar se aquela garotada, se eram os comparsas do Tiago. E quem pode não ficar com o coração partido diante de uma cena como aquela? Então eu acho que ao mesmo tempo que a gente celebra a vida, e é triste ver, há pouco tempo a gente estava votando aqui a homenagem à Rita Lee, também teve voto contrário. E agora na Preta Gil também teve voto contrário. Tem vários cantores que eu não compartilho de todas as suas opiniões, mas eu vou votar contra alguém que constrói a cultura, que emociona milhões de pessoas por uma pequenez ideológica. Eu acho que isso aí acaba mais falando a respeito de quem se manifesta assim, do que da grandeza cultural e civilizatória dessas pessoas que a gente está imaginando. Então, Parabéns, deputada Dani Balbi, pela homenagem justa. Também parabéns a todos e todas, sobretudo porque eu estava na cota, né? Só tinha deputadas mulheres, eu estava na cota. Tava a Dani Monteira, a Dani Balbi, a Verônica e a beleza que tava aquele plenário da Alerge ontem, transpirando cultura e resistência cultural por todos os povos. E essa resistência cultural, deputada Renata que vai fazer com que pessoas mais também se emocionem quando a nossa juventude é exterminada dessa forma. Jovem é para brilhar, não é para morrer. E a cultura é um caminho, é um dos caminhos. Deputada Marta Rocha, por favor. Bom, em primeiro lugar, eu quero saudar e parabenizar a deputada Dani Balbi pela iniciativa de conceder a o prêmio Dandara. Da e aí lembrar a origem do prêmio Dandara. Da Há uma invisibilidade da história das mulheres. E o prêmio Dandara surge exatamente porque nós sabemos né, a história de zumbi, mas não reverenciamos a luta de Dandara na defesa né, e no enfrentamento do racismo e da escravidão. Então, ter o prêmio da Andaga, por si só esta nomenclatura, já nos, re, já nos leva a uma importante reflexão. E acho que foi muito pertinente esse prêmio a Preta Gil. Preta Gil é uma mulher negra, ligada à cultura, uma mulher que sempre lutou contra o preconceito, que sempre é, usou a sua voz na luta para as pessoas aceitarem a diversidade. Então, sem dúvida nenhuma, é muito bom que, a gente, que essa casa, que representa a voz do povo, tenha esse olhar popular da concessão do prêmio Dandaga a Preta Gil. E já encerrando, Preta Gil, desejar para você toda a saúde do mundo. Dizer que você tem sido um espelho para nós mulheres, né? O câncer é uma doença dura que atinge sobretudo as mulheres. Mas você está ali com a força que só as mulheres têm. Você está ali na resistência e nós estamos do lado de cá, né? Pensando. Na, na, na sua cura e torcendo muito, né, para que esse momento tão difícil passe logo, na certeza que você possa continuar a nos brigar não só com a sua voz, com a sua música, com o seu atuar em defesa dos menos favorecidos, na sua luta estar ao seu lado, na luta contra o preconceito. Por isso receba um abraço. Das mulheres trabalhistas, que nós temos entre nós uma liderança que foi Darcy Ribeiro. E pensando em Darcy, naquilo que nos ensinou, e pensando na sua trajetória, eu estou aqui para declarar o meu voto favorável a você pelo prêmio da Andara. Muito obrigada. Obrigado, deputada Deputado Anderson Moraes. Pela ordem, senhor presidente. Senhor presidente, não é de hoje que nós sabemos, né? Da preferência do prefeito Eduardo Paz, da Prefeitura do Rio de Janeiro, pelos meninos. Porém, isso eu não tenho nada a ver, eu não tenho nada a ver com isso, o senhor não tem nada a ver com isso, e mais ninguém aqui tem nada a ver com isso. Porém, eu venho aqui relatar o segundo caso de misoginia da parte do prefeito no seu governo. No início do mês passado, o senhor presidente da Rio Tour precisou se afastar. Teve um problema particular e não pôde trabalhar. Seria normal que a vice-presidente da Rio Tour, a senhora Andréia Jesus, assumisse o cargo? Normal. Só que a vice-presidente, depois de alguns dias tentando despachar com o prefeito, não obtendo êxito, foi surpreendida na data do dia 18 de julho. Pelo um decreto do prefeito, designando que um diretor da empresa, o senhor Luiz Gustavo, passasse naquele momento a representar o presidente da Rio Tour. É óbvio que a moça não, não se sujeitou a isso e, no dia seguinte, pediu exoneração da Rio Tour. Quer dizer, mais uma vez, a primeira vez foi com a Thalita, né, foi em público, né, esculachou a menina, falou um monte de besteira. Acho que o prefeito, ele sem dúvida nenhuma, ele não acredita nas mulheres, embora nós tenhamos hoje no mundo mais de 8 bilhões de pessoas, eu não conheço uma pessoa que esteja hoje no mundo que não tenha sido gerada por uma mulher. Até para que o prefeito Eduardo Paz tenha os meninos dele é, trabalhando. Perdi uma parte? Pois não. Eu estava ouvindo atentamente. Vossa Excelência falou que o prefeito com menina não gosta de. Alguma coisa de mulheres? Na não verdade, respeita, não gosta, Eu não entendi. É um governo misógino, né? Ele odeia as mulheres. Ah. O prefeito Eduardo Paes ele odeia as mulheres. Entendi. Ele Bre não acredita obrigado, que a mulher possa exercer um cargo. Obrigado, Ele não acredita tá. que que uma mulher possa exercer um cargo de confiança na prefeitura. Então, e nós sabemos que as mulheres são mais gabaritadas ainda do que muito. Vossa Excelência está afirmando então que o, o prefeito não gosta de mulheres, né? Sem dúvida nenhuma. É a segunda Obrigado, demonstração tá. dele no governo agora. eu peço para as mulheres Obrigado, da cidade do Rio de Janeiro que não se esqueçam disso ano que vem, porque representam muito mais do que 50% da população. Portanto já foi em público que ele esculhambou a Talita e agora ele não deixou que a menina assumisse um cargo de importância no estado do, no município do Rio de Janeiro. Tá bom? Muito obrigado, presidente. Fica aqui o meu relato e o meu repúdio ao prefeito Eduardo Paz. E eu tenho certeza que as mulheres da capital fluminense não aguentam mais o prefeito Eduardo Paz. Muito obrigado. Obrigado, deputado Antes. Deputado Luiz Paulo, por favor. Senhor presidente, como líder do PSD, eu lastimo que um pequeno segmento, só um pequeno segmento, do parlamento fluminense tenha atingido o um nível das questões que eu acabei de ouvir. Primeiro, senhor presidente, eu, durante quatro anos consecutivos, fui nessa Assembleia opositor ao presidente Bolsonaro. E jamais levantei a voz com todo o currículo do presidente Bolsonaro para acusá-lo de misógino. Nunca eu fiz isso. E nunca o farei. Porque a crítica tem que ficar no âmbito da política e não do âmbito, inclusive com insinuações de preferências sexuais. Isso é diminuir o nível o nível da política, senhor presidente. Senhor presidente. Senhor presidente, eu estou falando e não estou nominando ninguém. Não estou nominando ninguém. Porque a política, a gente deve fazer a crítica. Crítica comportamental do que, que o gestor faz. A mim não me interessa se o deputado que critica tem preferências por A, B ou C de caráter pessoal ou de caráter sexual. A mim me interessa que o parlamentar seja presente, seja crítico e faça política. Quando chega uma proximidade de eleições, como vem agora 2024, alguns poucos deputados levam a crítica para aquilo que não é da política, a mim me entristece, a mim me entristece. É claro que eu sei que o prefeito Eduardo Paz sabe se defender, sabe se posicionar e que é um candidato fortíssimo à reeleição. Todos nós sabemos disso. Se vai ganhar ou não a eleição, o eleitor vai decidir. Agora, quem sou eu, senhor presidente, para dizer que as mulheres da cidade do Rio de Janeiro não suportam mais A, B ou C? Afinal de contas com a toda a história política de Jair Bolsonaro, ele foi vencedor das eleições no estado do Rio de Janeiro. Muito obrigado, senhor presidente. Muito obrigado, deputado Luiz Paulo. Deputado Átila. Senhor presidente, ontem eu tive a oportunidade de assistir mais tarde o, alguns depoimentos das CPIs da, lá de Brasília, né? principalmente a CPMI. Foi o depoimento do Anderson Torres, etc. E eu tenho observado uma característica no Congresso Nacional que o nível caiu de uma maneira. Mas é algo inacreditável. E isso não é um privilégio nem da esquerda e nem da direita. O nível ruim é tanto da esquerda quanto da direita. E eu acompanho sempre. O um plenário aqui, deputado Bacelar. Sob a sua presidência, a casa tem se mantido absolutamente tranquila, equilibrada, cumprindo seu dever, funcionando né, com tranquilidade e, sobretudo, sem excessos. Raríssimos foram os excessos aqui. No início teve né, uns ruídos, algumas coisinhas, etc., mas logo depois. Tudo se transformou de uma maneira tranquila, homogênea aqui, sem nenhum tipo de ruído. Mas a eleição de 24 está chegando. Vossa Excelência, que já passou por tantas eleições, brigas, e, e, no âmbito municipal, no âmbito estadual, já tem agora a coraça dura, né, que a gente sabe. Pra, o deputado de verdade, o homem público de verdade, não pode ficar com mimimi. Né? Ah, porque o jornal tal me atacou, a televisão. Esquece isso. Vamos em frente faz parte da vida pública, não quer ser isso, renuncia o mandato e vai trabalhar, digamos, como caixa de banco, pode ser, alguma coisa bem tranquila nesse sentido. A minha preocupação, e eu gosto muito do Anderson, né, pessoalmente, é uma pessoa muito educada, é que nós estamos nos aproximando de 2024, hoje eu li uma notinha de um ex-governador que é outro filho desencapado. Né? É a característica dele, ele já foi, da época tu era o MDB, não é, Marquinhos? É um fio desencapado. Não é? E, aliás, parece que o jornalista até falou sobre isso, o chamou de fio desencapado, algo parecido. Eu tenho certeza que, Vossa Excelência, está numa tranquilidade para receber qualquer tipo de crítica, porque isso faz. Então eu concordo com o deputado Luiz Paulo, que o prefeito Eduardo Paz é um desses prefeitos. Que não precisa de ninguém para defendê-lo. Mas a minha preocupação, Anderson, é o seguinte: se nós formos acirrar os ânimos, trazendo para o Rio de Janeiro, Rodrigo, esse clima que a gente vê lá em Brasília, de Bolsonaro versus Lula, esquerda, direita, extrema-direita contra extrema-esquerda, nós vamos trazer uma forte intranquilidade para dentro da Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro, Anderson. Principalmente se nós descambarmos para o lado pessoal. Todos nós temos defeitos, Anderson. Você sabe disso. Todos nós aqui. Nós somos 70 deputados, os 70 deputados têm seus defeitos. Então eu digo para você apenas uma coisa. Como disse o Luiz Paulo, a gente não sabe se o Eduardo vai ganhar, se vai perder a eleição. De qualquer maneira, ele também não precisa de advogado de defesa. Mas eu gostaria de fazer um apelo, não só a você não, mas a todos os nossos colegas, todos sem exceção, que não deixe acontecer aqui dentro do Estado do Rio de Janeiro, o que eu vi ontem, por exemplo, na CPMI do 8 de janeiro, que a gente não deixe esse clima horroroso, de desrespeito, de palavras duras, de referências desrespeitosas também atingirem o nosso plenário. Muito obrigado, senhor presidente. Senhor presidente, fui citado, obrigado, fui deputado citado Há. aqui, a jogo rápido, por favor. É, primeiro agradecer as palavras dos deputados que me antecederam aqui. É, é válido para caramba a preocupação deles, mas o, o que eu estou trazendo para esse plenário aqui não é preferência é, sexual, como foi dito aqui por deputados anteriores. Eu estou dizendo que o Eduardo Paes ele gosta dos meninos pra, a, para administrar a cidade. Tá? E estou dizendo que ele não gosta das meninas para administrar a cidade. Eu estou trazendo um fato que é verdadeiro e que está no diário oficial. Ele pegou um diretor da Rio Tour e colocou o cara como, como presidente da Rio para não deixar a vice-presidente assumir o cargo de presidente da, da empresa. É só isso. Agora a preferência dele é como eu disse. Cada um é problema dele, isso eu não tenho nada a ver com ele. Eu estou falando aqui meninos e meninas com relação ao trabalho. Ele prefere os meninos para trabalhar com ele. E eu digo que ele não gosta que as meninas assumam o cargo de confiança no governo dele. Está aqui, está no Diário Oficial. Muito obrigado, obrigado. presidente. Obrigado, deputado. Vamos presidente. Por favor. Presidente, a gente fica prestando atenção e ouvindo determinadas coisas, a gente. Fica às vezes até sem assim, desacreditando na política, né? Porque evidentemente não tem ninguém tolo. Quando alguém fala e a gente ouve, a gente sabe e a gente consegue entender o que é uma insinuação, né? E uma insinuação uma coisa de baixo calão, né? Que não coloca a política, né? O debate sobre política pública, sobre governança no centro da política. Esse tipo de fala não é uma fala adequada. Esse tipo de coisa não cabe. Esse tipo de coisa causa repulsa em quem está olhando, em quem está vendo o debate político acontecer. A primeira coisa e mais importante é o seguinte: quem nomeia e quem exonera deputado Caiado é quem ganha a eleição. Se Alguém acha ruim que o prefeito nomeie essa ou aquela pessoa? Precisa se candidatar à prefeitura do Rio, ganhar as eleições municipais e determinar quem é exonerado e quem não é. No caso, aquela senhora que estão dizendo que foi exonerada aparece num vídeo público xingando uma pessoa. Eu não acho que papel de servidor público nomeado seja de, numa atividade pública, inclusive ela se deixou filmar xingando e desacatando uma outra mulher. Nós que temos uma conduta de defender as mulheres, não é? a gente presta atenção nisso. E é evidente que não está autorizado, porque você é uma mulher, xingar uma outra. Que foi o que essa servidora fez publicamente, tem vídeo. Dela fazendo isso, o que justifica certamente uma exoneração. Então, muito respeitosamente, como é do meu feitio, o que, que eu acho? Eu acho que um bom debate sobre política pública cabe, insinuação sobre sexualidade das pessoas, sobre preferência, esse tipo de insinuação eu acho que não cabe. Eu acho que quem exonera e nomeia é quem ganha as eleições. E no caso, a cidade do Rio de Janeiro tem um prefeito que foi eleito democraticamente e a dita senhora que foi citada aqui aparece num vídeo publicamente xingando uma outra pessoa. Eu, eu sou certamente a pessoa menos indicada, não é, para defender o prefeito Eduardo Paz, porque ele é de um partido, eu sou de outro, mas evidentemente que tem coisas que a gente é, acompanhe e ouve, e que a gente evidentemente não pode concordar. E a falta de respeito, é, ela pode acontecer com qualquer pessoa. né A falta de respeito hoje foi com o deputado, com o prefeito Eduardo Paz, mas amanhã pode ser com o presidente da casa também, que pode ser vítima de algum achincalho público. Ninguém gosta disso. Certamente, o prefeito... Se eu sou todo dia, o, o, prefeito, o Venônimo, que eu não ligo não. Comigo é, pode mandar. Vossa, um coro, mandar. Vossa Excelência tem um coro curtido. Mais uma em cem é 101. Mas, de qualquer maneira, eu vou continuar achando injusto e incorreto. Se alguém fizer uma crítica, dizendo assim, a política de educação está errada na prefeitura, a política de saúde está errada na prefeitura... Mas eu acho que esse tipo de insinuação não coloca a política não é? e o bom debate no centro da política como deve ser. Então, queria aqui registrar muito brevemente o meu posicionamento. Presidente, fui citado. Deputado, e mais breve farei de possível de a gente seguir breve. com a pauta, mas eu óbvio sou, que o seu nome foi é mencionado, o senhor tem Excelência direito. Excelência, por isso. E, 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 para falar a verdade, senhor presidente, eu sequer faria novamente uso da. Da possibilidade de falar no microfone de aparte, porque já havia feito anteriormente é, uma intervenção na fala do meu colega, meu irmão, o deputado Anderson Moraes. Em primeiro lugar, quero parabenizar o deputado Anderson, que vem repetidamente trazendo evidências dos desmandos, dos maus feitos e promovendo denúncias nessa casa. De forma muito contundente. Então, parabenizar você, meu irmão, pela sua coragem de abordar um tema de certa forma sensível. E eu falo sensível, primeiro, porque se cria toda aqui uma narrativa, e a gente percebe isso de forma muito clara. É, inclusive, respeita os deputados que são do partido do prefeito Eduardo Paz, que venham fazer a defesa, por mais que, na minha concepção, é algo absolutamente indefensável. É claro que toda a população do Rio de Janeiro assistiu não só essa cena, e aqui me dirijo à deputada que me antecedeu, deputada. Vossa Excelência está equivocada no seu discurso em muitos momentos. O primeiro deles, que é, aquela passagem em que o prefeito foi misógino, deselegante, mal-educado, grosseiro com uma mulher subordinada a ele, subprefeita dele. E aqui eu dou nome aos bois, a subprefeita Talita Galhardo. Ela não foi exonerada pelo prefeito. O prefeito é um mentiroso. Porque ela pediu exoneração e o prefeito, ardilosamente, mentirosamente, afrontando mais uma vez o servidor público, publicou em diário oficial o ato como se não tivesse sido a pedido. Um mentiroso. Vamos concluir, por favor, deputado. Além disso, presidente, preciso trazer verdades, é impressionante como a narrativa se deturpa completamente. deputado Anderson traz a baila o segundo episódio e aqui a gente não está adentrando, por exemplo, quando o prefeito, numa inauguração de um programa do PAC, faz referências sexuais grosseiras a uma mulher humilde que estava ali recebendo, que se, se eu tivesse presente... Se fosse da minha família, eu teria reagido à altura e partido a cara do prefeito ao meio. Porque é um moleque que desrespeita as mulheres. Uma mulher pobre, uma mulher negra, que Vossas Excelências da esquerda dizem defender. Mas como foi o prefeito, tudo pode. É impressionante, presidente, a capacidade de deturparem todo um discurso, dizendo agora que o deputado Anderson ou eu, na minha intervenção, fiz alusões. A sexualidade do prefeito, que é motivo de piada nos bastidores da política. Todo mundo sabe do comportamento beranda lascívia do prefeito, mas ninguém falou disso até o momento. Ninguém falou da liberdade dele que é dele. Como ele ama as pessoas, como ele se relaciona sexualmente é problema Conclua, dele. Concluo, por gentileza, o que o deputado favor, Anderson fala é o desrespeito às mulheres no trabalho. Desrespeitou a subprefeita, impediu que uma servidora ascendesse na carreira, criando mais uma vez uma manobra, um ardil de impossibilitar que uma mulher chegasse no mais alto cargo do órgão. E aí, para resumir, senhor presidente, eu compreendo e não faço aqui nenhuma menção às palavras dos deputados decanos dessa casa que me antecederam até porque fizeram um discurso correto dentro do Partido do Prefeito. O que me impressiona, presidente, é que o famoso Partido da Boquinha, que foi lá mamar na tetinha do Eduardo Paz, arrumou um carguinho ali, arrumou uma secretariazinha ali, o Partido da Boquinha se esmerou rapidamente de correr para sair numa defesa incondicional do prefeito, logo eles que defendem as mulheres. Logo eles que defendem a pauta é, de inserção social, de inclusão, etc., vem aqui defender uma afronta, um desrespeito ao direito da mulher servidora ou partido da boquinha, Conclui, mais uma favor, vez, cumprindo o seu papel de manutenção da boquinha no governo Eduardo Paes. Para é, concluir, Obrigado. Deputada Verônica. Eu não sutei ninguém, presidente. Eu não sutei ninguém. Eu também não sei. Verônica, pode, ninguém, falar, pode mas... falar um minutinho, por favor, só para a gente concluir está tudo bem. Decaia. Eu vou ter que pedir a palavra rapidinho para o senhor, porque eu tenho que falar do meu partido PSD, que foi atacado aí do meu prefeito. Eu preciso de dois minutos aqui, só fazer uma defesa aqui ao, pode falar, pode ao prefeito Eduardo Paz, que discordando do nobre deputado Anderson, é, o prefeito sempre apoia as mulheres no governo dele, sim. Nós temos aqui relatar grandes, grandes secretárias do governo hoje. Joyce... Maína, secretária de Transporte, Gessique, secretária de Infraestrutura, Laura Carneiro foi secretária, Marli pesan foi secretária, só aí nós estamos falando de... Tatiana Rocha. Então nós estamos falando de mais de seis mulheres ocupando um cargo de destaque no governo do Eduardo Paz. Então não estou aqui para entrar em assunto partidário, não estou aqui... Para a gente falar de assunto que não tem a ver com a nossa pauta legislativa, Perfeito. mas discordo aqui da, da pronúncia do deputado Anderson Moraes, que o prefeito Eduardo Paes, sim, coloca as mulheres com destaque no seu governo. Obrigado, Obrigado. deputado Caiado. Deputada Verônica, para a gente encerrar, por favor. Vamos tentar colocar o debate no nível um pouquinho melhor. Primeira coisa: PT não está precisando de boquinha coisíssima nenhuma. PT é o maior partido desse país. Que tem o presidente eleito democraticamente, temos um governo federal para governar. E se eu venho aqui como deputada defender o prefeito Eduardo Paz, é porque ele foi aliado do presidente Lula para derrotar o fascismo no Brasil e no estado do Rio de Janeiro. Primeira coisa, eu não me pauto e nunca me pautei a minha atuação política em cima de cargo de boquinha. Não vem com esse tipo de conversa para cima de mim. Primeira coisa. Então estou defendendo o prefeito Eduardo Paz, que aqui não tem bobo e está gravado e todo mundo assistiu a insinuação que foi feita aqui dentro do plenário da Assembleia Legislativa. Concluir, Eu nem por favor, precisava deputado. me repetir. Por favor, vocês e estão segundo, replicando, replicando. que quem é aliado de um sujeito que governou o Brasil durante quatro anos. Desconstruiu tudo que é política pública para mulheres, que tinha as falas mais horrendas sobre as mulheres, não pode vir aqui querer dar sermão e dizer que defende política para mulheres. Tem que ver o que está sendo feito no Rio de Janeiro, na Prefeitura do Rio de Janeiro, porque para dizer que defende política para as mulheres, tem que dizer o que está sendo feito do ponto de vista da política pública, e não esse tipo de baixaria que a gente está assistindo aqui. Deputada Carla Beltinha tinha pedido Carla Machado. Por favor. Senhor presidente, colegas aqui do plenário, senhor presidente, eu, como eu sempre falo, eu estou nova na casa há pouco mais de sete meses. Eu gostaria de entender a pauta. Ela precisa ser seguida. E eu acho que os assuntos aqui abordados fogem à pauta, porque a gente está aqui para discutir um projeto de resolução que a nossa querida deputada Dani Balbi colocou, que concede o prêmio Dandara à ilustríssima cantora preta Gil. Isso tomou pouquíssimo tempo da discussão e girando em torno de coisas não afetas ao tema inclusive onde se toca sobre sexualidade de A, B e C, que é problema exclusivamente daqueles daquele, de, de cada um e que não é um assunto importante para uma casa de leis respeitada como essa. Então eu trago aqui a minha sugestão, com toda humildade dada o meu pouco conhecimento aí da legalidade da casa, para que esse tipo de comportamento seja coibido aqui no plenário até porque precisa que seja mantido o respeito às pessoas aqui dentro e com relação ao projeto de resolução em pauta eu não entendi o porquê nem do da bancada ter direcionado o voto negativo, não houve nenhuma justificativa para não concessão desse prêmio. E eu, por minha vez, eu tenho uma admiração muito grande pela cantora Preta, Preta Gil, acho que é uma mulher negra que fez história dentro da cultura, não só do estado do Rio de Janeiro, mas de todo o país. Uma mulher que está dando exemplo de resiliência quando passa uma das fases mais difíceis, que é ter uma doença como o câncer, e que trabalhou com isso. Toda uma rede de mulheres para terem também mais coragem no enfrentamento a essa doença. Então, era, era essa, é essa a minha opinião que eu Muito gostaria obrigado, de deixar consignado. Antes de mais nada, eu que devo desculpa. Às vezes a gente tenta ser flexível, democrático, aí concede a questão de ordem, aí se um fala e o outro lado também que é citado não é oportunizado o contraditório, aí eu que fico numa serra justa. Mas vamos pedir consenso novamente aos colegas, por favor, para achar um equilíbrio razoável. Deputado Pobel, para a gente breve, finalizar. Por favor, breve, presidente. Presidente, é Presidente, o parlamento é uma casa plural, Haverá sempre divergências de ideias, de opiniões. Cada um aqui defende seu segmento, seu eleitorado. E, o que eu, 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 e é o que o Anderson Moraes vai fazer, pô. Engraçado, eu queria que relembrar o Partido da Boquinha. Que quando o presidente Lula, aspas, abre aspas, citou mulheres de grelo duro, o que, que ele quis insinuar? O que, que ele quis insinuar? com mulheres de grelo duro. Eu queria perguntar ao partido da boquinha e eu não vi ninguém pra cá falar, criticar deputado antes sobre essa declaração do presidente Lula. Mas basta alguém da direita, vamos concluir, expressar alguma favor. declaração, vir aqui falar que todo mundo se dói é muito mimimi presidente. Presidente, é muito mimimi. Vamos embora, por favor, vamos seguir me, a prova. Para finalizar, teve deputado que me antecedeu que falou que nunca viu o parlamento tão baixo nível, nivelado para baixo. Queria dizer que, a cada eleição que passa, as políticas vão se renovando, a política se renova. E hoje está dando oportunidade para as pessoas que não são né, de questões hereditárias na política, que não vieram de, de família na política adentrar a vida pública. A internet tem sido um grande facilitador e tem colocado pessoas do povo que vão falar o que tem que falar mesmo, porque chega daquele mimimi, chega daquela história da mala comprar o voto no dia da eleição e só ficar concluir, é, favor, famílias professor. dominando com coronelismo política. Então a internet tem vem abri abrindo essas portas, presidente. Muito, Muito obrigado. obrigado, deputado Pobel Anuncio o projeto de resolução Sim. número 121 de 2023. De autoria do deputado Elton Cristo, que concede a medalha Tiradentes ao atual prefeito da cidade de Nova Iguaçu, Rogério Martins de Lisboa. Parecer da Comissão de Normas Internas e Proposições Externas, favorável. Relator, deputado Jorge Felipe Neto. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai a promulgação. Anuncio Indicação Legislativa 524-2021, de autoria do deputado Atila Nunes, que solicita ao Excelentíssimo Senhor Governador Cláudio Bonfim de Castro e Silva o envio de mensagem dispondo sobre a implantação de uma unidade especializada em crimes raciais e delitos de intolerância no município de São Gonçalo. Parecer da Comissão de Indicações Legislativas pela transformação em indicação simples. Relator, deputado Eurico Júnior. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, parecer da Comissão de Indicações Legislativas. Senhores que a permaneçam como estão. Aprovado. Retorno ao autor para elaboração em indicação simples. Anuncio. Indicação legislativa número 78 de 2023, de autoria do deputado Renato Miranda, que solicita ao Excelentíssimo Senhor Governador do Estado do Rio de Janeiro, Governador Cláudio Bonfim de Castro e Silva, a adotar medidas necessárias para a criação de um programa de capacitação e aperfeiçoamento do novo modelo de financiamento de custeio de atenção primária à saúde, Previne Brasil. Parecer da Comissão de Indicações Legislativas, favorável, relator, deputado Felipe Soares. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai a publicação. Anuncio, indicação legislativa número 84, de 2023, de autoria da deputada Érica Takimoto. Que solicita ao excelentíssimo senhor governador do Estado do Rio, Cláudio Castro, o envio de mensagem dispondo sobre uma unidade de pronto atendimento pediátrico 24 horas, UPA pediátrica 24 horas, no município de Nova Iguaçu. Parecer da Comissão de Indicações Legislativas pela transformação em indicação simples. Relator, deputado Felipe Soares. Em discussão. Para discutir, deputada Érica Takimoto. Rapidamente, presidente, é muito importante a gente ter uma unidade de pronto atendimento pediátrico é, atuando, obviamente, de 24 horas na cidade de Nova Iguaçu. Essa cidade é extremamente relevante para a Baixada, com uma população de mais ou menos 780 mil pessoas. E ela pode, inclusive, essa unidade de pronto atendimento ser referência e ser utilizada por municípios vizinhos de menor parte, porte que necessitem desse atendimento. Uma pesquisa feita no IBGE em 2020 colocou Nova Iguaçu, falando que Nova Iguaçu foi o terceiro município em número de óbito de crianças com menos de um ano de, de idade, considerado aqui o estado do Rio de Janeiro. Então, pela vida das nossas crianças, eu espero que essa é, indicação de UPA pediátrica no município de Nova Iguaçu, agora, mobilize o governo estadual, que em parceria com o município, com a prefeitura, seja implementada o quanto antes, porque é muito necessário e urgente. Obrigada, presidente. Muito obrigado, deputada Élica. Já votei? Não havendo mais quem queira discutir, encerrada a discussão. Incação, em votação, parecer da Comissão de indicações, indicações Legislativas. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. aprovado. aprovado Retornam o autor para a transformação em indicação simples. Anuncio, incluído na ordem do dia, de acordo com o parágrafo 3 do artigo 47 do Regimento Interno, em tramitação ordinária, em votação, em segunda discussão, Projeto de Lei número 5.138, 2021, de Autoria do Deputado Rosenberg Reis, que denomina Centro Tecnológico Antônio Silva Duarte Filho, o Centro Tecnológico localizado no bairro Sarapuí, no município de Duque de Caxias. Pendendo de pareceres das Comissões Constituição e Justiça, de Ciência e Tecnologia, de Assuntos Municipais e de Desenvolvimento Regional, as emendas de plenário. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Rodrigo Amorim. Senhor presidente, o parecer é favorável à em emenda número 1, contrário à em emenda número 2, concluindo por substitutivo. Obrigado, senhor presidente. Por, por, senhor presidente, senhor presidente, está em segunda. Por favor, forma... Pedindo forma final de redação. Obrigado, presidente. Aceita a forma final de redação para aparecer pela Comissão de Ciência e Tecnologia a sua presidente, deputada Elika Takimoto. Projeto de lei 5138, deputada. Acompanho a CCJ. Muito obrigado. Pela Comissão de Assuntos Municipais, seu presidente Renato Machado, por favor. Aparecer as emendas de plenário. Acompanho o parecer da CCJ, tá? Com os pareceres emitidos, em votação a votação do substitutivo da Comissão de Constituição e Justiça. Os senhores que aprovam permaneçam como estão. Aprovado. Vai a autógrafo. Pela ordem, presidente. Pela ordem, deputado Carlos Mink. Presidente Luiz Paulo Correia da Rocha, Vossa Excelência não imagina. A minha alegria em vê-lo presidir essa Assembleia Legislativa. A minha única tristeza é que Vossa Excelência, nesse momento, não está portando aquele colete que eu lhe presenciei, porque aí a minha alegria seria ainda mais ampla e restrita. Vossa Excelência é um daqueles que eu digo que tem um colchonete para dormir aqui na Assembleia até os fins de semana para preparar vossos fundamentados pareceres que encantam até. Os obscurantistas. Não há quem não se encante deputado com o vosso Carlos... parecer. Então, essa é a minha pela ordem, saudando a vossa ilustre presença, na presid... exercendo provisoriamente a presidência da Alerte. Deputado Carlos Binco, veja Vossa Excelência que o... o projeto de lei do deputado Marce... Ma... Márcio Canella já fez efeito. Já fez, é enfim. É verdade, combate o etarismo. <laughs> Bom, eu só espero que alguns poucos parlamentares não tenham ouvido a sua fala, porque daqui a pouco também estarão aqui em discurso fazendo insinuações. Questão, questão de ordem, professor? o um décimo segundo não já acabou mas só quer declarar então, voto só declarar o voto contrário da bancada do pessoal a gente tem defendido sempre que os nomes das unidades escolares sejam dadas através de consulta comunidade escolar quando é o nome de um educador de alguém que tem uma contribuição para a educação ou de um político que teve uma preocupação com a educação a gente até entende mas é, dar nomes aleatórios colocar né, é, é, nas escolas, sem consulta à comunidade escolar. É, a gente, o pessoal, tem votado contrariamente. Nesse caso, é o nome de um deputado, que a gente não conhece muito a história, sabe que tem um episódio controverso dele aqui na própria Assembleia, um ex-deputado, é, mas a gente está votando o contrário pela defesa que a comunidade escolar seja sempre consultada. E a gente está se abstendo no projeto de resolução é, número 121 de 2023. É, a gente sempre tem se abstido em projetos de resolução que dão medalhas para políticos com mandato que são do nosso, não são do nosso campo ideológico é, e, por isso, a gente se abstém do projeto que concede a medalha Tiradentes ao deputado Rogério Lisboa. Consignado os votos... Ao ex-deputado e atual prefeito Rogério Lisboa. Os votos da bancada do PSOL pela abstenção da medalha Tiradentes e também para o... Prefeito de Nova Iguaçu, é e também para o projeto de lei 5138 de 2021. Aí, nesse caso do 5138 de 21, não é abstenção, A bancada do PSOL está votando contrário. Por favor, deputado Senhor Anderson Moraes. Boa tarde, concede um pela ordem. Perfeitamente. Senhor presidente, eu estou vindo aqui até o microfone, eu quero agradecer aos deputados que, junto é, comigo na semana passada, quando tomamos ciência. É, do edital da FUNARGE com relação à contratação do MC lá Pozo, aquele que faz apologia ao narcotráfico, ao Comando Vermelho, e nós fizemos um ofício, mandamos para a pedindo para suspender a contratação. E graças a Deus e à consciência do presidente da funarge que viu a necessidade, quer dizer, que não viu a necessidade de um. Meliante desse, levar o dinheiro do pagador de impostos, suspendeu a contratação. Então, fico muito agradecido aqui ao presidente, em nome dos deputados que, junto aqui, brigaram por essa pauta. Muito obrigado, senhor presidente. Ok. Na, na, na medida que eu estou na presidência, não me compete fazer uso da palavra. Nada mais, havendo a tratar na ordem do dia. Passa-se passa ao expediente final. Primeiro orador escrito é o deputado Luiz Paulo. Mas, como está presidindo, vou chamar o segundo orador escrito, que é a deputada Dani Balbi. Não estando presente, o terceiro orador escrito é o deputado Paul Bell. Vossa Excelência dispõe de dez minutos. Boa tarde, presidente, novos colegas parlamentares, público presente e que nos assiste pela TV Alerj. Presidente, Maricá deixou de ser uma cidade, de carregar a sua essência interiorana, de paz, de tranquilidade, e vem sofrendo com a insegurança. Todo santo dia, sai matéria nos, nos veículos de comunicação. Falando sobre a insegurança, violência que vem acontecendo na cidade de Maricá. O município de Maricá, presidente, registrou 20% a mais em casos de roubos de rua. O município de Maricá nesse primeiro ano também registrou um aumento de números de estelionato, um aumento de 94%. Outro crime que cresceu muito em Maricá foi o homicídio doloso, presidente. Um aumento em 250%. Nós temos uma figura, uma figura em Maricá, que tem uma relação obscura com o Comando Vermelho, deputado Rodrigo Amorim. Figura essa, vice-presidente nacional do PT, ex-prefeito de Maricá, vulgo Quaquá, que quer de qual, a qualquer forma, retornar ao executivo da cidade de Maricá. E aí, eu faço um questionamento à população maricaense. É isso mesmo que nós vamos deixar acontecer com a nossa cidade? Um cara que tem relações obscuras com o Comando Vermelho, que desfilou fazendo campanha no complexo, no coração do complexo da Penha. E que no dia seguinte, Maricá foi invadida, invadida por narcoterroristas do Comando Vermelho. Eu fico me perguntando, Maricá vive dos royalties de petróleo. Nós sabemos que os royalties de petróleo é um bem finito e uma hora vai acabar. E o que será de Maricá? As pessoas estão buscando Maricá para tentar uma vida melhor. Mas esbarra. Esbarra no coronelismo que reina em nossa cidade e que domina tudo. Presidente, Maricá foram construídos dois condomínios, Minha Casa e Minhas Vidas. Dois condomínios. No bairro do Itaipo Sul e no bairro de Noã. Pessoas do bem foram morar nesses condomínios, mas, infelizmente, foram jogadas às traças, porque reza, reza na maquete do condomínio, num contrato que teríamos postos de saúde nesses dois condomínios, Minha Casa Minha Vida, que teríamos DPO no Minha Casa Minha Vida, creche nos Minha Casa Minha Vida, que teríamos escola nos condomínios de Minha Casa Minha Vida. E hoje... O que nós temos nesses dois condomínios, tanto em Itapuaçu quanto em Maricá, é a gerência total do tráfico de drogas. As pessoas vivem uma insegurança absurda no município de Maricá. E aqui eu trago algumas matérias dos jornais, matérias essas que assustam a todos os moradores. Ladrão arromba carro estacionado e furta mochila na região de Maricá. Motorista em carro arrombado e pertence furtado na praia de Sua. Carro é furtado no Jardim Atlântico. Intensa troca de tiro assusta moradores do Minha Casa Minha Vida em Sua. Ação da polícia e do Patama resgata a mulher que seria julgada morta pelo tribunal de Noan, onde fica o outro Minha Casa Minha Vida. Ladrões voltam a invadir e furtar residências no bairro de Sua. E Noã, perseguição policial termina em tiroteio. Troca de tiros termina com dois bandidos mortos. Isso é todo dia, presidente. Criminosos armados assaltam loja de açaí em Peipuaçu. empresário é assaltaram após fechar o comércio na região litorânea de Maricá. Dois corpos são encontrados carbonizados no Itaucaia Vale. Bandidos invadem casa e fazem família refém por cinco horas durante o assalto à residência. PM apreende grande quantidade de drogas no bairro do Risca-Faca. Menina é baleado e um morto, minha casa, minha vida. E aí, presidente, eu pergunto, o que será do futuro de Maricá? O que será do futuro de Maricá se nós deixarmos a cidade ser administrada por esse cara que tem envolvimento obscuros com o Comando Vermelho, que vive no complexo da Penha, deputado Anson Moraes? Maricá está largada, nós sabemos que a segurança... É um dever do Estado, mas obrigação de todos. E nós não temos uma política de segurança no município de Maricá. O que levou a Maricá a estar na lista dos municípios mais violentos do Brasil. Um absurdo. A parte, da... a parte deputado, por gentileza, só informação importante para esse parlamento. Saiu hoje ó, a pesquisa do IBGE. O segmento do comércio teve o pior. Primeiro semestre em quase 20 anos. Quer dizer, o primeiro semestre de 2023 ainda foi inferior tá, ao período do comércio na época da pandemia, que retraiu 10% e agora, por coincidência, está retraído em 13%. Obrigado, deputado. Onde eles botam a mão, acaba com tudo. Maricá não seria diferente. Parabéns. É verdade, é igual que foi em outra plantação deputado antes. E aí, o que vem acontecendo em Maricá, levou a Maricá, está na lista dos municípios mais violentos do Brasil. A população de Maricá, grande parte dela oriunda de outros municípios, presidente, buscaram a cidade de Maricá para ter paz, tranquilidade, para ter sua aposentadoria. E hoje não consegue estar no seu portão, conversando com o vizinho, com o amigo, porque corre risco de ser assaltado. Sofreu um sequestro relâmpago E eu tenho certeza Se nós tivermos, tivermos uma política De repressão Uma parceria do município Com o governo do estado Mudaríamos a história e o rumo Da cidade de Maricá Mas o que acontece em Maricá É um desgoverno E parece que Haja coluio Com essas cradilhas Para deixar causar o caos Na cidade de Maricá Então fica aqui o meu desabafo, o meu alerta à população de bem de Maricá. Pode ter certeza de uma coisa, não vamos arredar um passo, não vamos dar um passo atrás defendendo a população de bem da cidade de Maricá. Muito obrigado, presidente. Obrigado, deputado. Pô, Bel... Retornou aqui ao plenário a deputada Bani Balbi, que é a segunda inscrita. Por favor, deputada, a senhora dispõe de 10 minutos. Boa tarde, aos nobres colegas, a toda a sociedade civil que nos assiste pela TV Alerj. Como vocês devem estar acompanhando, o Brasil agora cedia em Belém do Pará, a cúpula da Amazônia. Trata-se da quarta reunião ordinária da organização do Tratado de Cooperação Amazônica, com a participação de oito países signatários desse instrumento. Também estão presentes nessa reunião diversas comunidades dos povos originários, organizações da sociedade civil e militantes que atuam em defesa da, do meio ambiente e de uma solução para a congregação entre desenvolvimento sustentável e proteção da biodiversidade do país e do mundo por conseguinte além de militantes e organizações da sociedade civil que atuam contundentemente contra as, a, o aumento o avanço significativo das mudanças climáticas que podem condenar toda a população ao desaparecimento, toda a população mundial. Bom, no fim do ano passado, durante a COP27, ocorrida no Egito, o presidente Lula declarou que convocaria justamente a cúpula assim que possível, e foi o que ele fez. De certo modo, essa cúpula da Amazônia se demonstra um ensaio geral para a realização da COP30 da ONU, que acontecerá na mesma cidade de Belém do Pará em 2025. O presidente Lula sabe que o desenvolvimento sustentável é a síntese possível da contradição dialética entre os velhos desenvolvimentistas, que de certa forma se preocupam única e exclusivamente com as questões econômicas do desenvolvimento, a geração de emprego, o pleno emprego e a assistência à classe trabalhadora, e os santuaristas, que são aquelas e aqueles que vislumbram a Amazônia como um solo intocável. Para sinalizar na direção do de desmatamento zero da Amazônia até 2030, o governo Lula anunciou no mês passado a retomada do programa Bolsa Verde. O auxílio oferece ajuda econômica para que 30 mil famílias de comunidades tradicionais da região contribuam com a. Com a preservação da floresta, com o retorno do programa, o governo espera contar com a própria população local como sua aliada na preservação da natureza. Além disso, é, acho importantíssimo destacar o papel da ministra de Ciência e Tecnologia, minha camarada Luciana Santos, também presidenta do meu partido, Partido Comunista do Brasil. Que anunciou esta semana a criação do IPCC da Amazônia, inspirado no painel intergovernamental sobre mudanças climáticas das Nações Unidas. O IPCC da Amazônia tem como objetivo principal reunir o estado da arte, a situação de todo o conhecimento científico acumulado sobre aquele bioma. A referida ministra camarada também anunciou o programa Mais Ciência na Amazônia que vai contar com aporte de 3,4 bilhões de investimentos de 2024 até 2026. Registre-se aqui que esse é o maior volume de recursos já investidos na história da ciência na Amazônia. Esses recursos certamente vão servir para aperfeiçoar os sistemas de monitoramento da Amazônia, recuperar a infraestrutura de pesquisa, apoiar a inovação e o desenvolvimento das cadeias produtivas, ampliar a segurança alimentar, expandir a conectividade e atrair. Pesquisadores, dentre outras iniciativas, pesquisadores das brilhantes universidades que nós temos no Brasil, mas também pesquisadores internacionais que se conformam como militantes entrincheirados na defesa do meio ambiente e de soluções sustentáveis para o desenvolvimento econômico e humano. Essas duas iniciativas demonstram que o Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação, é, que é encabeçado, dirigido pela Luciana, Está empenhado em ter no centro da sua agenda a questão ambiental, a relação entre proteção do meio ambiente e desenvolvimento científico, tecnológico e humano. Ou seja, tudo isso mostra que o nosso presidente Lula pode chegar ao fim da cúpula da Amazônia com um portfólio de ações que o credenciem a liderar o planeta no enfrentamento das mudanças climáticas. Eu trago o tema da cúpula da Amazônia hoje para esse plenário, porque a questão climática é uma das agendas mais importantes da nossa época. E o enfrentamento das mudanças climáticas não deve ocorrer apenas na Amazônia, mas também em outros biomas, como na Mata Atlântica, aqui no nosso estado do Rio de Janeiro. As políticas públicas voltadas para a defesa da, do clima para essa pauta de modo geral devem ser elaboradas em todos os estados brasileiros considerando a sua diversidade e as suas necessidades de desenvolvimento em consonância com o respeito à diversidade da nossa fauna e da nossa flora. Enquanto estados como Pará Aprovam políticas públicas como o Plano Estadual da Bioeconomia e o Plano Estadual de Recuperação Vegetal Nativa, o Estado do Rio de Janeiro, infelizmente, ainda caminha em marcha lenta. O Fecam, que é o fundo estadual de conservação ambiental e desenvolvimento urbano, acumula milhões de reais parados ao invés de o governo do estado utilizar esses recursos para investir em políticas que promovem a sustentabilidade. Como eu disse, não há contradição entre sustentabilidade e enfrentamento às mudanças climáticas através que ocorrem a partir da intervenção do ser humano na natureza e um programa de desenvolvimento em bases industriais com é, fortalecimento da economia verde que tenham como objetivo final gerar emprego, renda. Eu, inclusive, aqui na Alerj, tenho um projeto de lei que cria política estadual do emprego verde. Para concluir, de acordo com a Organização Internacional do Trabalho a (OIT), os empregos verdes são empregos que reduzem o impacto ambiental de empresas e de setores econômicos para níveis que sejam, pelo menos, sustentáveis. Ou seja, empregos verdes são aqueles que protegem o ecossistema e a biodiversidade, reduzem o consumo de energia, materiais e água através de estratégias de elevada eficiência. Empregos verdes são o casamento. De sucesso entre desenvolvimento de ciência e tecnologia e desenvolvimento das matrizes produtivas. Ou seja, para concluir, esse projeto de lei de minha autoria tem como objetivo final estimular justamente a criação de empregos verdes aqui no estado do Rio de Janeiro, provocar o FECAM para que possa produzir um plano que alie a defesa da biodiversidade do nosso estado, riquíssima, com a demanda urgente para a geração de empregos de qualidade para sanar a miserabilidade em que se encontra a parcela significativa da classe trabalhadora. Espero que essa casa tenha a sensibilidade que a questão ambiental exige, que aprove esse projeto e que as e os deputados dessa casa congreguem esforços no sentido de apresentar um programa robusto que defenda a biodiversidade com todas as ações que o Ministério de Ciência e Tecnologia tem nos ensinado, congregando desenvolvimento científico, tecnológico, o material produzido aqui no estado do Rio de Janeiro, que é onde a gente tem é uma das maiores bases de desenvolvimento científico e tecnológico por conta da quantidade de universidades que pesquisam e se ocupam do tema da proteção da nossa biodiversidade e assim possam em é, conjunto apresentar saídas e soluções para que nós possamos desenvolver o Estado do Rio de Janeiro as potencialidades econômicas gerar emprego e renda e ensinar de certa maneira de forma pedagógica para todos os entes da federação e que está para o mundo que não há contradição entre desenvolvimento humano geração de emprego autonomia e soberania produtiva e proteção da nossa biodiversidade muito obrigada senhor presidente muito obrigado, deputada Dani Balbi. A próxima oradora inscrita é a deputada Renata Souza. Vossa Excelência dispõe de dez minutos. Senhor presidente Luiz Paulo, lhe cabe muito bem esse lugar de presidente, então fico feliz. Sob a sua presidência, está aqui falando de novo de um assunto que me deixa muito impactada e me deixa também com responsabilidade redobrada em sendo hoje uma deputada estadual no Estado do Rio de Janeiro. Venho falar aqui das imagens de dor que rodaram o mundo inteiro, imagens feitas pela fotógrafa. Selma Souza do Voz das Comunidades, que numa simples foto revelou a dor de crianças diante do enterro do Tiago Menezes de 13 anos. Choravam crianças, seus amigos, amigos de escola, amigos do futebol, amigos da igreja, mas muitos amigos dali, da cidade de Deus. Então, a imagem que choca pela dor que aquelas crianças passam diante do sofrimento de perder um amigo querido, uma criança também. Mas é óbvio que essa imagem eu não sou ingênua de achar que quem não se sensibilizou com uma criança de 13 anos morta com cinco tiros de fuzil jamais vai se solidarizar ou se emocionar ou se afetar por uma foto de criança chorando. Mas eu venho aqui falar da política do afeto. E não é da política do afeto, que é o abraço desinteressado. Eu venho falar da política que se deixa afetar pela dor do outro. Se a gente pudesse pensar na política do afeto nessas condições, dificilmente a gente acharia natural que crianças pobres, pretas, fossem mortas. Pelo braço armado do Estado. Não acharíamos normal, essa casa não se silenciaria de, de, diante de tamanha violência. Mas é óbvio que também a gente precisa saber quais são as nossas ferramentas de atuação para não só evitar a repetição dessa lógica tão perversa e cruel de uma segurança pública que não assegura. O direito à vida, que pelo contrário, vulnerabiliza a vida de todos no estado do Rio de Janeiro. Porque, por óbvio, ninguém se sente mais seguro depois de uma ação policial extremamente truculenta e que não traz respostas concretas para a redução da violência no estado. Não se combate violência com mais violência. Se combate a insegurança com inteligência, com informação, com estratégia. Mas para isso precisa ter investimento nessas áreas, um orçamento que faça sentido para essas áreas. Então, se hoje, no estado do Rio de Janeiro, temos 16 bilhões para a área da segurança pública, como somente menos de 1% desse orçamento é destinado para a área da inteligência, informação e prevenção? Isso significa que há uma aposta efetivamente. E tem orçamento para isso, 16 bilhões, para que torne a política pública de segurança do Estado do Rio de Janeiro numa arma letal de guerra, de confronto, e não de uma lógica de prevenção prevenção de assassinatos, e seja de quem for porque diante dessa irracionalidade não há vencedores. Sempre vai ter alguém que no meio do caminho vai ser a próxima vítima. E óbvio, se a gente tem aí menos de 1% desse montante de 16 bilhões investidos em segurança pública, não foram. Menos de 1%, senhor presidente, investidos em inteligência e informação. É óbvio que o que, o que menos se quer diante de uma política. Como essa colocada no Rio de Janeiro, é que se descubra a verdade, é que se descubra os verdadeiros culpados, é que se responsabilize de fato quem apertou o gatilho. Não se quer responsabilizar culpados. O que se quer é fingir que essa lógica de confronto, essa irracionalidade de guerra, é o que traz resultado de sucesso para a política de segurança pública do Rio de Janeiro. Resultado de sucesso é o número de pessoas, de corpos estirados no chão. Esse é o resultado do sucesso da política pública de segurança do estado do Rio de Janeiro. Isso é uma lástima. E isso tem impactos. Impactos reais. Eu comecei falando aqui daquela foto, daquelas crianças com uma dor infinita. Ontem, eu tenho certeza que a cidade de Deus teve dificuldade de dormir. A insônia teve, bateu na porta de cada família que tem medo de ser a próxima vítima dessa insensatez, dessa desumanidade, dessa crueldade, dessa perversidade que impõe o braço armado do Estado em cada favela e periferia do Rio de Janeiro. Enquanto isso, os verdadeiros culpados por essa lógica absurda estavam lá. Deitados em berços esplêndidos, com seu sono injusto. E é importante que isso seja dito. E aí, saiu hoje uma pesquisa do Centro de Estudos de Segurança e Cidadania, Sesec, que apontou que os impactos de operações como essa deixam a saúde mental fragilizada. Inclusive, se ontem dormiam descansados nos seus berços esplêndidos. Os operadores das chacinas dentro das favelas e das periferias, essas famílias não dormiram. E aí, um dos resultados dessa pesquisa demonstra que cerca de 30% dos moradores de favelas perdem o um sono após uma ação violenta. E truculenta e sanguinária como essa dentro das favelas. Sentem tremores e falta de ar durante o tiroteio. 43% sentem o coração acelerar de maneira descompassada. 73%, e aí é importante dizer, que uma pessoa que na favela, na periferia, é alvo de operações policiais contundentes. Há 73% de chance de desenvolver uma insônia prolongada, em comparação a outros espaços de favelas e periferias que não sofrem essa rotina de violência. E aí é importante que há o dobro de chance de desenvolvimento de ansiedade e depressão. Pense naquelas crianças com aquela dor, naquela imagem, ao enterrar o seu colega de escola, o seu colega, seu colega de igreja, seu colega da rua. Então, 1.500 moradores de seis favelas do Rio de Janeiro responderam essa pesquisa do SESEC. E outros dados também revelam que quase 60% dos entrevistados relataram que as unidades de saúde fecham as pressas diante dessas ações. Do braço armado do Estado. Quase 30% dessas pessoas que foram entrevistadas afirmaram que tiveram que adiar consultas médicas por consequência dessas, desses confrontos. Então, é fundamental que a gente observe aqui que a pesquisa do CESEC demonstra os impactos na vida das pessoas que cotidianamente sobrevivem a uma lógica de violência contundente dentro das favelas e periferias no estado do Rio de Janeiro. E nesse sentido, um dos projetos de lei que nós aprovamos nessa casa que hoje é lei no estado, mas não há a mínima vontade do governador Cláudio Castro, se não há vontade de preservar a vida das crianças, imagine se ele teria alguma vontade política de fazer a nossa lei ser Garantida no estado do Rio de Janeiro, uma lei que criou um programa de saúde mental para crianças e adolescentes dentro de favelas. Por óbvio que nós apresentamos essa lei aqui, ainda em 2021, diante dos impactos, e só virou lei em 2022, Lei 9775 de 2022, só virou lei no ano passado, justamente porque nós. Que vamos na favela e na periferia com frequência, que sabemos da realidade dessas pessoas, vemos o quanto que está em frangalhos a saúde mental de crianças e adolescentes desses espaços. Você imagine a saúde dos amigos e amigas do Tiago Menezes, morto com cinco tiros numa ação policial. E aí, um outro projeto de lei, e eu tenho que falar esses impactos dessa lógica de guerra, dessa lógica de insegurança, está para todos os lados. Então, se hoje a favela não dorme, porque tem insônias diante de tamanha violência, de tamanha crueldade e perversidade, a gente sabe também que quem aplica esse tipo de ação também não está livre disso. Hoje, no estado do Rio de Janeiro, o maior índice de pedidos nas polícias do Rio de Janeiro, pedidos para sair, é justamente de pessoas em sofrimento mental, na sua saúde mental, completamente infragários. Porque você acha que essa lógica de guerra também atinge aqueles que, ou estão ali para matar, ou estão ali e podem morrer também. É óbvio que atinge. E, o, e a gente, quando fez essa lei, a gente só tinha um psiquiatra na Polícia Militar do Rio de Janeiro. Quando os maiores números de baixa, era justamente de pedidos de baixa, era justamente de agentes da segurança com a sua saúde mental fragilizada. E só tinha um psiquiatra. E eu estou falando que um governo como esse, que opera a política de morte, a necropolítica, também deixa em frangalhos esses agentes da segurança pública, que também não sabe se vai ser ele o próximo a atirar ou ele o próximo a morrer. Porque essa lógica de segurança opera para inviabilização da vida de qualquer um. Então, por isso também, de novo, aqui dizer que o governador Cláudio Castro não tem a menor responsabilidade, empatia e afeto, disposição de trabalho e disposição política também para com aqueles que operam a segurança pública do Estado do Rio de Janeiro. E por isso nós fizemos um programa foi uma das primeiras leis que aprovei nessa casa e que foi sancionada pelo governador, que criou um programa de prevenção à violência autoprovocada. E sabe o que, que isso significa? Suicídio! Porque um índice de suicídio também nas corporações policiais é gigantesco. É gigantesco. Ou você acha que isso não impacta a vida também? desses policiais que sai de casa para trabalhar, e não sabe se vai matar ou se vai morrer. Porque é isso que impõe o governador do estado do Rio de Janeiro. Essa lógica nefasta, perversa, incompetente de gerir um estado. E aí, diante desse programa, programa que nós conseguimos estender a bombeiros, a profissionais do DEGASE, a profissionais do, da CEAP, o governador simplesmente Ignorou, ignorou porque não está preocupado com a saúde mental de quem carrega um fuzil no estado do Rio de Janeiro com o um braço armado do estado em nome do estado. Também não está preocupado. Então, o que esse governador faz de mais nefasto é transformar homens e mulheres, agentes de segurança pública, em máquinas de matar, mas também de morrer. E aí é esse governador que vai dizer são os nossos heróis, heróis? Como assim? Se esse mesmo governador fragilizou a saúde mental, não paga, inclusive, as pensionistas que nós recebemos no nosso gabinete, as pensionistas que tiveram a gran retirada, que era um benefício fundamental, pensionistas das polícias. Que tiveram que tirar seus filhos autistas de, é, é, de acompanhamentos centrais para crianças autistas. Porque o governador que considerou lá atrás o seu marido, o seu filho, o seu companheiro, como herói, hoje, quando não veste mais a farda, quando teve a sua vida sem fada também. Para a cruel violência no estado do Rio de Janeiro, ele não dá qualquer apoio aos pensionistas. Então, veja, vamos compreender nessa lógica irracional de guerra às drogas, eu não vejo o governador discutir política de drogas, ele deixa matar e morrer aqueles que ele, que ele considera. Menor nessa sociedade. Então, é menor para o governador a vida daquelas pessoas que estão dentro das favelas e das, das periferias, mas também é menor para este governador a vida dos agentes da política, da segurança pública. É menor, porque ele impor como última, única opção para esses policiais matar ou morrer é muito cruel. Então, é isso que vemos hoje no estado do Rio de Janeiro. Nós, inclusive, estamos em contato com a OEA, justamente porque o Estado brasileiro precisa pagar reparação a essas famílias. Porque quando o braço armado do Estado comete assassinatos, responsável é sim o governador, responsável é sim o presidente da República. Então, é aqui as responsabilidades que a gente precisa chamar de cada autoridade pública diante da lógica absurda que se tem hoje na segurança pública do Rio de Janeiro que não se podemos não podemos sequer achar que existe uma política pública de segurança. Porque não existe. O que existe é uma política pública genocida. O que existe é uma necropolítica, uma política da morte, onde se não mata com um fuzil Deixa morrer. Muito obrigada, senhor presidente. Obrigado, senhora a deputada Sousa. Renata Souza. Renata Souza, não tem e Souza. Você Renata quer que eu vá para você Sousa. falar? Não, não há é necessidade, porque já são 16 horas e 47 minutos. E eu tenho um outro compromisso às 17 Em não havendo mais oradores inscritos, damos por encerrada a sessão.